Y llegamos por aquí. todo va bien, tranquilo. No se preocupen que aquí tenemos a Bruno con una sorpresa, con una host que estará presentando este keynote. Bueno, y llegamos a la charla, una de las charlas principales, pero ¿qué implica el cierre de nuestra conferencia por el día de hoy? El día de hoy queremos dar muchísimas gracias a todas las personas que estuvieron allí compartiendo en el lounge, compartiendo en el feed. Tenemos grandes sorpresas para esas personas que tienen la gran mayoría de los puntos, todos los que participaron en las encuestas, las personas que estuvieron compartiendo en las redes sociales, gracias a las personas que aplicaron una charla relámpago. También gracias a todas las personas que estuvieron haciendo de host, haciendo de backstage, todo el que estuvo ayudando como voluntario. Entonces, muchísimas gracias. Y este no es un cierre, esto es solamente un stop por el día de hoy, porque mañana continuamos. Ahora, entonces, voy a dejar el escenario a Bruno Rocha, que viene con su charla. Entonces, en la sorpresa, ¿quién será la host? Vamos a presentarles. La host para esta charla será Ana Cecilia Vieira. Bueno, preséntate, Cecilia. ¿Quién es Cecilia? Hola, buenas noches a todos. Creo que es noche en Brasil, entonces aquí ya son las 7:30. Pues soy de Paleides, Brasil, y miembro del Paleides Global, y seré host aquí hoy. Nada, pues para que usted sea la host del keynote. Entonces le dejo todo el escenario y nos vemos por ahí. Chao. Vale. Boa noite, minha gente. Essa palestra vai ser em português, então a apresentação dela também será em português. Pela primeira vez, atividades no outro idioma que a gente tem aqui na América Latina, além do espanhol. Com muita alegria, eu vou apresentar Bruno, que é Bruno Rocha, que é o nosso keynote da noite. Ele é engenheiro de software sênior na Red Hat e desenvolve atualmente a plataforma Ansible. É membro da Python Software Foundation, criador e mantenedor da biblioteca DynaConf e de vários plugins que a gente costuma usar no framework Flask. É autor e instrutor na escola Linux Tips. E além de Python, Bruno é curioso e entusiasta na linguagem Rust e nos tempos livres adora andar de bicicleta no norte de Portugal, porque Bruno atualmente mora lá em Portugal, apesar de ser aqui brasileiro. Boa noite, Bruno. Bem-vindo à Bicom Latam. Boa noite a todos. Olá, estou muito feliz de estar aqui. Agradeço a oportunidade, a invitação. Vou cambiar para minha apresentação, que será em português brasileiro. E, bom, estou muito feliz mesmo de estar aqui na Bicom Latam, essa oportunidade de ter aqui a apresentação em língua portuguesa. Achei uma ideia sensacional a gente juntar, né? Essas comunidades são tão grandes, né? Brasil e os outros países da América Latina, países que falam uma língua tão bonita, tão próxima da nossa, a gente juntar essas comunidades cada vez mais. Apoio muito essa ideia e estou feliz de estar aqui fazendo essa apresentação. Muito obrigado, Ana. É a tua primeira Bicom Latam? Eu já estive na Bicom Latam como apenas assistindo à conferência. É a primeira Bicom Latam que eu estou como speaker, né? Como palestrante. Ai, que massa! É muito bom que a gente Muito. tenha iniciativas de unir a nossa comunidade da América Latina. Assim, é muito, muito massa Sim. a gente estar por aqui também. Pois o palco é seu. Tá bem, E obrigado. boa apresentação. E se vocês tiverem perguntas, deixa aqui no chat que no final, se a gente tiver um tempinho, faremos perguntas. Bruno vai responder algumas delas. Boa Tá bem. apresentação, Bruno. Obrigado. Eu tenho aqui uns slides. Eu não sei como é que eu faço para colocar eles aqui na tela. Ah, tá. Já estão aí. Então, é isso. Bom, meu nome é Bruno Rocha, eu sou engenheiro de software na Red Hat. E se alguém quiser se conectar comigo, conversar depois aí da apresentação,
Eu estou no GitHub, no Twitter, no Instagram, é Rocha C. Bruno em qualquer uma dessas redes. A Twitter é onde eu estou mais ali sempre conversando com todo mundo. Vou ficar muito feliz em tentar falar um pouquinho ali de espanhol com a galera. Eu estou tentando aprender mais de espanhol. Eu tenho há 2 anos moro aqui em Portugal, quase 2 anos. E estou aqui do lado da Espanha, a 30 minutos da Espanha, consigo ir de bicicleta lá. E eu preciso realmente começar a falar mais espanhol, então até vou me preparar para uma próxima Pailatã, até trazer alguma coisa aqui em espanhol para praticar ao vivo, tá? Para contextualizar um pouquinho do que eu quero falar aqui nessa keynote, né? nessa palestra, quero falar um pouquinho da minha história de como eu aprendi Python, né? E isso vai se ligar com o contexto do que eu tenho para falar hoje, que é um tema muito ligado com a forma como a gente ensina e como a gente aprende Python durante o compartilhamento de conteúdo nas comunidades e tudo mais. Então, eu tive meu primeiro contato com Python lá em 2003. Eu trabalhava em uma empresa que precisou instalar mais de 100 postos de trabalho, né, workstations, com Linux, e a gente escolheu uma distribuição Linux chamada de Kurumin Linux. O Kurumin foi, talvez, aí uma das primeiras distribuições brasileiras depois do Conectiva Linux, que também foi muito famoso, mas o Kurumin foi uma das que mais fez sucesso, digamos assim, ficou mais famoso, né? E o Kurumin tinha uma funcionalidade interessante chamada de ícones mágicos, né? Que seriam ferramentas para usuários, né? Os end users conseguirem clicar e automatizar tarefas do sistema operacional, como instalar alguma coisa e tudo mais, de maneira muito simples, muito fácil de usar. E eu comecei a fazer esse trabalho pela empresa que eu trabalhava no momento e me tornei ali meio que um contribuidor desse pacote chamado Ícones Mágicos do Kurumin. E as linguagens de programação utilizadas lá eram Perl e Shell Script, Bash. E por conta de outros desenvolvedores, inclusive o próprio criador do Kurumin, a utilizar Python em alguns desses scripts, eu comecei a aprender Python, né? E eu passei o meu ano ali de 2003 escrevendo muitos scripts em Python para automatizar tarefas de sistema operacional, tarefas de configuração de rede e esse tipo de operação. Tanto que o logo do Python que você está vendo aí na tela é o logo antigo, né? O logo original do Python em 2003, que inclusive é esse aqui, da camiseta que eu estou usando hoje, né? Eu já contei a história dessa camiseta aqui antes. Já tem mais de 12 anos que eu uso ela. A história, depois eu conto ela offline, porque é uma história meio triste. Hoje, né? É uma história meio triste. Enfim, eu comecei a aprender Python por isso, tá? Então, o que me levou a aprender Python foi automatizar scripts de sistema operacional numa época onde Python ainda era uma linguagem pouco utilizada, não era essa linguagem que a gente conhece hoje, famosa aí, que está em alta em todos os rankings aí, todas as pesquisas. E a minha primeira visão de Python, né, o que eu vi em Python logo de cara, naquele momento, eu já programava em Perl, já mexia com Linux, já programava em Shell Script. O meu primeiro contato com Python foi o seguinte: eu preciso utilizar essa linguagem para substituir a linguagem Perl, né? E eu acho que não fui o único. Naquela época, todo mundo procurava uma maneira de substituir Perl de algum jeito, né? Nos seus scripts, nas suas automações, principalmente quem já trabalhava muito com sistemas Linux. Inclusive, esse livro que está a capa aqui, eu tenho esse livro físico guardado, é um dos poucos que eu tenho físico que não estão digitais, que eu mantenho até hoje. E na minha cabeça, naquele momento, como uma pessoa aprendendo Python, autodidata, com ajuda de listas e grupos de e-mail, eu só via em Python, a minha visão de Python era simplesmente uma linguagem imperativa, dinâmica, onde os seus pontos fortes eram bibliotecas e funções, e nada mais, né? Eu passei muito tempo mesmo trabalhando com Python, tendo simplesmente essa visão limitada de Python, porque era o que a gente produzia no nosso dia a dia, não havia muita experimentação como a gente vê hoje, tá? Esse aqui é uma frase do Zen do Python, né, que foi lançado em 2004, que é um poema que é embutido na linguagem, que diz o seguinte: namespaces são uma grande ideia,
vamos fazer mais, né? Vamos utilizá-los mais. E é engraçado porque eu já estava aprendendo Python, mas eu não tinha muita ideia de orientação a objetos. Orientação a objetos, para mim, era algo que eu ouvia falar, né? As linguagens de programação que eu usava até o momento não exigiam, o tipo de trabalho que eu fazia não exigia utilizar orientação a objetos, e até mesmo os frameworks famosos naquela época, né? Então, a gente começou a ver aí o Django, a gente tinha já na época outros frameworks surgindo ali na comunidade Python para desenvolvimento web e bibliotecas de uso geral também, elas quase nunca utilizavam orientação a objetos de uma maneira como a gente vê hoje em dia, uma orientação a objetos onde você coloca o usuário para escrever classes, onde você coloca o usuário para descrever objetos. Geralmente, a ideia era mais que a biblioteca ou framework entregasse para você os objetos e você só usasse aquilo para compor mesmo os seus programas sem a necessidade de compreender toda a teoria de orientação a objetos. Eu passei praticamente um ano escrevendo código Python sem escrever nunca a palavra-chave class, né? Não havia a necessidade. Os frameworks que utilizavam orientação a objetos utilizavam somente para fazer namespaces. Não existia um uso, pelo menos assim, para o usuário, né? Para o usuário final, não existia um uso além desse. Eu estava no meu segundo ano de faculdade nessa época e comecei a ter aulas de orientação a objetos com a linguagem Turbo Pascal. E com a linguagem Turbo Pascal, eu comecei a estudar realmente os pilares da orientação a objeto, o famoso livro, né, o Design Patterns, que a maioria das pessoas acaba, em algum momento da carreira, chegando até esse livro. E o que eu notei nessa época de muito interessante é que, enquanto nas outras comunidades, como, por exemplo, C, C++, Java, Turbo Pascal, até o recém-chegado .NET naquela época, a discussão em torno de design patterns era muito grande, tá? Esse livro, ele fez assim com que as pessoas despendessem muito tempo, né, desenvolvendo exercícios e tentando aplicar esses exercícios simplesmente para satisfazer os padrões e não necessariamente com um objetivo a ser atingido. Então, era comum no meio acadêmico a gente ter muita gente discutindo padrões de projeto, no meio enterprise, né, nas empresas grandes, muita gente tentando aplicar padrões de projeto. E na comunidade Python, o que eu notava era que isso sequer era citado. Tá? O Pythonista dessa época não se preocupava com padrões de projeto com a linguagem para Python. É claro que Python tinha sempre os conceitos de orientação a objeto bem definido, mas toda essa parte teórica, essa discussão mais acadêmica, ela não era o centro das discussões, como a gente via em outros locais. E a comunidade Python colocou seus esforços em algo que depois deu muitos bons frutos, que foi a desenvolver mais bibliotecas, mais utilidades, para colocar aí no famoso Cheese Shop, né? Não sei se todo mundo sabe, mas o que a gente hoje chama de PyPI, né, que é o Python Package Index, antigamente era chamado de Cheese Shop, né, que é o codinome para o projeto. Então a gente publicava os eggs, né, que é os pacotes em Python com a extensão .egg dentro dessa plataforma Cheese Shop, que é uma alusão aí a uma sketch do Monty Python, né? Então era bem interessante ver isso, que assim, enquanto todas as outras linguagens que eram orientadas a objetos estavam olhando para a teoria e a aplicação de padrões de projetos, Python estava com a preocupação de entregar mais bibliotecas, fortalecer o ecossistema e ter mais funções, maneiras mais fáceis de utilizar a linguagem. Então, isso leva aí à seguinte questão, tá? A questão é, será que a orientação a objetos não é um tema relevante para a linguagem Python? A orientação a objetos teórica, a aplicação de design patterns, não é um tema relevante para Python? Muito pelo contrário, né? A gente sabe que em Python tudo é objeto, né? Então, desde sempre, desde a primeira versão da linguagem, desde a primeira linha que você escreve em um programa Python, tudo é objeto. O que acontece é que a orientação em objetos em Python
E alguns desses padrões de projetos, eles são tão intrínsecos da linguagem, eles estão ali de maneira tão transparente que a gente não percebe no dia a dia que aquilo já está ali aplicado. Então, muitas vezes, não tem a necessidade da gente ficar na discussão teórica da orientação a objetos, de tentar absorver 100% da teoria de orientação a objetos para chegar em algum lugar com Python. Geralmente, tudo isso já está resolvido no próprio design da linguagem de uma maneira até muito fácil de ser entendida e muito transparente. Às vezes, a gente nem percebe. Eu, por exemplo, como estava contando para vocês, eu fiquei um ano trabalhando com Python sem perceber que essas coisas existiam. E eu tenho certeza que isso acontece com muita gente que está começando. Porém, essa falta de discussão em torno dos design patterns, em torno de algo mais acadêmico, fez com que Python sofresse um pouco de preconceito, né? Claro, muita gente começou a considerar que Python não era uma linguagem pronta ou que não era uma linguagem que daria conta dos desafios aí mais complexos. Tá? O que eu mais ouvi durante a minha participação em eventos, em postagens, em blog, quando eu comecei a postar, é que piadas do tipo Python é uma linguagem para crianças ou a orientação em objetos em Python não é implementada de uma maneira correta. E, curiosamente, esse é o tipo de coisa que agora, no Python 3, a gente está ouvindo de novo, né? Porque Python 3 está trazendo essa abordagem de typing, né? Anotação de tipos, levando Python para um outro nível de programação que quebra um pouco do paradigma que a gente está acostumado. E a gente escuta essas pessoas, esses críticos, dizendo que a tipagem do Python não é algo que esteja pronto, não é algo que esteja a altura, né, de outras linguagens que têm essa mesma proposta, tá? Então, assim, o interessante é notar que, mesmo que você não perceba, a orientação a objetos, ela sempre está em tudo que você faz no Python. Então, desde o seu primeiro programa, o simples import que você faz, não existem arquivos envolvidos, tá? A gente está acostumado, por ser uma linguagem de script, a pensar, eu vou colocar aqui o meu código num arquivo com a extensão .py, né, .py. Mas para o Python, né, para o interpretador Python, não existe esse conceito de arquivos, de estruturas de pastas. Isso é uma coisa que acaba, para o interpretador, se tornando em objetos, né? Então, a gente começa a falar de módulos, de pacote, de módulos, de submódulos, e isso muda bastante. Parece que é uma coisa sutil, mas quando você deixa de tratar como arquivos e você começa a tratar na camada abstraída, na camada de orientação a objetos, logo de cara, você já percebe que Python, primeiro, a orientação a objetos é muito forte na linguagem, desde sempre, e você percebe também que, tirando essa camada do file system, a gente consegue ter uma linguagem que é multiplataforma, que é única para qualquer sistema que ela rodar. Tá? Então, para o interpretador, tudo isso daqui vai ser um módulo. A gente tem orientação a objetos desde a hora que a gente roda, né, o interpretador Python em cima de um comando qualquer, de um código qualquer. E são vários níveis de abstração que a gente tem nisso. Tá? A prova disso é que, no Python 3.1, foi a primeira vez que a gente ganhou uma biblioteca, que é a ImportLib, que permite instrumentar o sistema de pacotes do Python, que permite que a gente utilize os imports de maneira mais dinâmica, né? De maneira que a gente tenha controle sobre isso. Essas três linhas de código que tem aqui no meu exemplo, elas fazem a mesma coisa. Tanto a linha 1, quanto a linha 2 ou a linha 3, elas têm ali o seu nível de abstração, o seu açúcar sintático. Mas, no fim das contas, para o interpretador, todas elas estão fazendo a mesma operação. Elas estão atribuindo um nome, uma variável OS, para um objeto do tipo módulo. E esse objeto é igual a qualquer outro objeto no Python. Ele tem um ID, ele tem um valor, né? E ele tem um tipo, né? Que é o próprio tipo módulo. Então, você percebe que essa parte aqui da abstração no Python é muito forte. E aí, a gente responde aquela questão, será que a orientação a objeto não é importante, não é aplicada em Python? Por que que a gente não discute muito sobre esses conceitos mais teóricos, como a gente vê na maioria das outras comunidades? Esses aqui são os quatro pilares, né, clássicos da orientação a objeto. Abstração,
herança, polimorfismo e encapsulamento. Como que a gente vê isso em Python? Como que seria um código em Python que utiliza intensivamente todos esses conceitos, tá? O código seria simplesmente assim, né? Então, simplesmente neste print hello world, que é provavelmente o código que todo mundo faz quando está iniciando em Python, né? Quando você está aprendendo, é um código que usa todos os principais conceitos da orientação a objetos clássica, tá? Por exemplo, aqui a gente tem abstração logo de cara, porque nesse simples código, nessa única linha, a gente está usando diretamente 6 objetos, no mínimo, tá? A gente tem aqui os built-ins, né, que são, que é um tipo de módulo, a gente tem aqui os contextos, né, local e global, que são representados por dicionários, a gente tem uma função, a gente tem uma string e essa função tem um retorno, né, um retorno que a gente geralmente ignora, mas ele está lá. Então, diretamente, a gente já utiliza 6 objetos para fazer um hello world. E cada um desses objetos aqui tem todas as características da orientação a objetos. Além disso, a gente tem o uso indireto, né, da interface aqui da sysstdout, que está completamente abstraída para a gente, mostrando que Python tem o conceito de abstração muito bem formado. Inclusive, a maioria das pessoas que utiliza a linguagem acaba nem percebendo que a linguagem foi desenhada para abstrair nesse nível, né? Aí a gente fala de herança, tá? Qualquer um desses objetos de um simples hello world, tanto a função print, quanto a string que a gente está imprimindo, quanto o valor de retorno do print, todos eles aplicam herança através do object, né? Que todos os objetos do Python têm essa mesma base, com algumas exceções. Mas aqui a gente vê que herança também é praticada no simples hello world. Se a gente falar de polimorfismo, esse aqui é um tema que é mais polêmico, porque existem duas linhas de pensamento, né? A linha mais clássica, que leva o polimorfismo apenas para o nível do override de funções e métodos, e um mais filosófico, né? Que seria um polimorfismo mais voltado para o ductyping, né? Que é a possibilidade de um objeto, se ele se comporta, né, de uma determinada forma, né? Ele podem ser dois objetos diferentes, eles têm o mesmo comportamento, eles vão ser tratados da mesma maneira. Então, a função print, por exemplo, é uma função polimórfica, né? Porque ela consegue tratar de objetos de diversos tipos. A gente consegue imprimir praticamente qualquer coisa em Python, né? E aí, para fechar esses 4 fatores aí da orientação a objetos, a gente tem o encapsulamento, né? Que é o maior poder da linguagem Python. A gente, por exemplo, quando imprime qualquer coisa, a gente está usando ali um método dunderstr ou dunderwrapper, que a gente pode ou não implementar nos nossos objetos. Inclusive, se a gente quiser, a gente pode criar uma classe própria para implementar isso de maneira completamente abstraída, né? Então, você pode criar aqui um objeto que, apesar de ser inicializado e o valor dele estar guardado de uma determinada maneira, somente a interface de apresentação ela é alterada através desse protocolo, né? Desse método aqui especial. Então, aonde eu quero chegar, né, com esses exemplos todos é que analisar os aspectos de orientação a objetos é apenas uma das maneiras que a gente tem de ler um código Python, né? Quando você, por exemplo, vai fazer um code review, né? Você recebe lá um code review no time que você trabalha, que outra pessoa desenvolveu, você começa a ler o código ali, geralmente de cima para baixo, nos arquivos mais importantes. Qual que é o tipo de mentalidade? Qual que é o seu mindset na hora de olhar para o código? Então, se você for olhar para esse código e tentar extrair o significado dele, como, por exemplo, um código como esse daqui, um print hello world, mas eu coloquei um pouquinho mais de complexidade aqui de propósito, só para a gente ter mais assunto aqui para discorrer. Mas digamos que isso aqui seja um código verdadeiro dentro de um code review. Qual que é a abordagem para você analisar isso daqui? Onde que você começa a olhar se esse código faz sentido, tá? Se você for da ótica de orientação a objetos apenas, você provavelmente vai tokenizar, né? Vai tirar ali os significados desse código e vai começar a entender que aqui você tem uma função, aqui eu tenho uma string, aqui eu estou passando um inteiro,
Aqui eu estou fazendo uma concatenação com símbolo e assim por diante. Você vai lendo o código e isso tudo, depois da leitura, vai fazer um sentido e talvez expressar para você qual era a intenção daquele código, né? Por que que a pessoa programou o código daquele jeito, tá? E o Python, de uns tempos para cá, né? Sempre foi assim, na verdade, mas de uns tempos para cá, tem ficado cada vez mais claro que essa ótica exclusiva na orientação a objetos, ela não é a ideal, ela não é a mais expressiva, tá? A gente pode olhar para um código na hora de fazer o code review na ótica dos traços de implementação, tá? Então, se a gente olhar para o mesmo código, né, onde a gente estava olhando para ele e tentando extrair todos os nomes, os tipos e entrar em detalhes de sintaxe, como se a gente fosse um linter, como se a gente fosse uma máquina de fazer code review, o nosso code review acaba não sendo tão valioso, né? Porque a gente tem até maneiras de automatizar esse tipo de análise. Mas se a gente tentar analisar o código do ponto de vista de traços de implementação, a gente traz isso para uma abstração mais próxima, né, da nossa própria mentalidade. Então, é mais fácil eu olhar para esse código e pensar que é uma função que é chamada com o primeiro elemento de uma sequência de caracteres, concatena com os 5 primeiros de outra sequência, que é transformado em maiúsculo, né? Então, eu geralmente leio o código dessa forma. Eu olho para o código e tento entender a intenção. Tá? Qual que é a intenção dessa linha? Ah, aqui está fazendo isso, isso e isso. Tem que ter um motivo dentro daquela proposta, daquela feature que está sendo trabalhada. Tá? Então, sempre foi mais importante em Python estudar a linguagem, ler, né? Inclusive a linguagem foi criada para ser uma linguagem com alta legibilidade, sempre foi mais importante a gente olhar com essa ótica, né? A ótica de extrair significados mais reais, né? Do que simplesmente significados sintáticos da linguagem. Porém, isso daqui leva a erros humanos, né? A erros que a gente realmente não tem capacidade, às vezes, de escalar, né? Esse tipo de análise. Então, é por isso que eu costumo dizer que Python é uma linguagem pop, tá? Pop não somente no sentido de ser popular, né? É uma linguagem popular também, mas no sentido de ser uma linguagem orientada a protocolo. Então, Python é Protocol Oriented Programming, né? A gente sempre que vai falar de Python, pelo menos nos últimos anos, antes do Python 3, a gente costuma dizer que Python é uma linguagem altamente orientada a objetos, né? Teve uma fase em que em Python era chamada de linguagem de script. Esse estigma foi removido aos tempos, né? Principalmente com a entrada forte no mercado de web e de data science. E Python passou a ser uma linguagem com forte orientação a objetos, tá? E a gente está vendo agora, nesse movimento das anotações de tipo, que Python acaba conceitualmente sendo melhor identificada como uma linguagem orientada a protocolo, né? Você pode pegar o design de qualquer biblioteca, seja a biblioteca padrão, seja built-in, ou qualquer coisa que você vai criar, é muito mais fácil analisar com a ótica dos protocolos do que com aquele olhar mais voltado para a orientação a objetos, tá? Tem linguagens que chamam esse tipo de abordagem de interface, de contrato, de traits, né? Se você pegar, por exemplo, o Rust, chama isso de traits. Claro que cada uma delas tem a sua particularidade, a sua diferença, tá? Mas, no geral, o conceito é o mesmo, né? E em Python, aquilo que a gente chama de Python Data Model, né? Que eu acho que é uma das coisas mais importantes de se estudar em Python, saber o que significam todos aqueles métodos que a gente costumava chamar de métodos mágicos, né? Que são os Dunder Methods, estudar como eles se interligam, como que a linguagem entende as mensagens passadas de um objeto para o outro, sempre foi algo relacionado ao tema protocolo, né? E apesar disso, a palavra protocolo, né? A palavra protocolo só obteve destaque no Python a partir de 2007, né, com a PEP 544, que é a PEP que justamente adiciona typing.protocol na linguagem Python. Antigamente, desde 2001, com os iterators lá na PEP 234, já tinha o uso do termo protocol, mas nada definido dentro da documentação da linguagem. Então, voltando ao meu objetivo principal dessa talk, é o seguinte: eu tenho tentado mudar a minha forma de pensar em Python, meu mindset, né?
Estou trabalhando com Python ano que vem, faz 20 anos. Então, é um pouco difícil perder alguns vícios na hora de olhar para o código. Mas eu tenho tentado fazer um exercício de reprogramar a minha maneira de ler código em Python. De tentar ler código Python em uma camada mais voltada para os protocolos. Então, voltando para aquele exemplo, ao invés de eu olhar para esse código e a primeira coisa que a minha mente extrair são os objetos que ali estão, os nomes, os tipos, eu tentar extrair o significado, mas não um significado muito vago, né? Muito em linguagem natural, um significado em linguagem de protocolo, um significado que a gente consiga entender, né, com uma linguagem humana, mas ao mesmo tempo a gente consiga estruturar de maneira declarativa. Então, esse mesmo código analisado do ponto de vista de protocolo, a gente consegue extrair dali que a gente tem um objeto callable, né? Ou seja, pode ser uma função, mas aquilo ali poderia ser uma classe também, onde a gente implementou o método responsável pelo protocolo callable. A gente analisa que esse objeto aqui, ele precisa ser subscriptable. E quando você olha por essa ótica, fica muito mais fácil de você pegar erros, por exemplo, num code review, né? Porque você sempre vai se preocupar, será que esse objeto aqui, que está aqui desse lado, será que ele realmente aceita que eu faça a subscrição, que eu faça que eu passe para ele um valor para fazer um acesso nos seus elementos, né? Então a gente começa a ter esses nomes, né, que até então não era muito difundido dentro de Python, mas que agora começa a aparecer mais na maneira como a gente se comunica. Callable, subscriptable, sliceable e assim por diante. Então, os protocolos são um conceito muito abstrato, né? Ele é uma coisa quase orgânica, né? Ele vai surgir de acordo com como você modela a sua aplicação, né? Mas ele é muito mais expressivo, né? Enquanto a expressividade dos objetos leva a gente para cada objeto nominal, os protocolos aumentam a nossa capacidade, eles potencializam a nossa capacidade de se expressar, porque essas palavras que eu coloquei aqui são apenas algumas, né? A gente pode criar protocolos utilizando palavras que a gente quiser, né? A gente pode inventar uma palavra que faça sentido no domínio da nossa aplicação e transformar aquilo num protocolo que vai carregar significado durante o tempo de vida, do tempo de desenvolvimento do programa. Então, os protocolos, eles são, em Python, estruturais, né? Isso é muito importante de se notar, porque existem linguagens que trabalham de maneira nominal, tá? Voltando aqui no slide anterior, ó, os tipos, por exemplo, function type, str, int, slice, esses são nominais. Mas o protocolo, ele é estrutural. Então, eu coloquei esse exemplo aqui de uma classe chamada PhoneBook, né, para guardar aí uma agenda telefônica. E quando eu crio a instância desse objeto PhoneBook aqui, esse objeto book, não tem nada nesse objeto que diga que ele implementa um determinado protocolo. Em nenhum lugar na declaração da classe eu informei que aquele objeto estende uma interface ou implementa um traço de funcionalidade específica. Simplesmente a presença de um determinado conjunto de métodos, tá? Nesse caso aqui a gente tem getItem, setItem, delItem e assim por diante. Então, o conjunto de métodos que estão naquela estrutura e de atributos vão fazer com que aquele objeto seja ou não encaixado dentro de um protocolo. No caso desse objeto aqui, a gente pode dizer que ele é um mapping, que ele é um mutable mapping, que ele é um iterable, que ele é um sized e que ele também é uma sequência, tá? Então, em uma análise de um code review, você consegue ver aonde que esse objeto foi usado. Por exemplo, se alguém tentar fazer um for em cima desse objeto book, provavelmente com a experiência você consegue saber, né, olhando para a implementação, se aquele objeto permite esse tipo de operação ou não, tá? Ainda bem que a gente não precisa fazer esse tipo de análise hoje manualmente, mas seria possível de fazer isso se você sempre partir do ponto de vista mais alto de abstração, que seria o ponto de vista de protocolo. E isso falando apenas dos protocolos que são definidos, tá? A gente ainda tem uma linha de protocolos que são conceituais apenas, como, por exemplo, esse aqui, chamado de dict-like object, né? Acho que todo mundo já deve ter ouvido. Não tem em nenhum lugar um código onde está escrito dict-like object. É simplesmente um objeto que se parece como um dicionário. Ele tem muito mais a ver com a facilidade de duck typing do Python do que qualquer outro nível de checagem, né, que a linguagem tenha
embutida. Um outro exemplo seria um file-like object. Então, esses protocolos conceituais sempre estiveram no Python. E agora, né, eu gosto muito da ideia de que eles começam a fazer parte do nosso vocabulário, eles começam a fazer parte do material que a gente cria, né, e da maneira como a gente se comunica. Tá? Essa aqui é uma lista dos protocolos que estão ali dentro da biblioteca Collections no Python. Então, lá você tem uma lista de protocolos que você consegue importar para utilizar no seu código. Então, aqui para você definir objetos que são iteráveis, mapas e assim por diante. Você percebe que você não precisa ir lá no objeto e dizer que ele é aquilo. O simples fato de cada objeto ter esses métodos aqui encaixa eles dentro dessas caixinhas, tá? Então, assim, se os protocolos não são nominais, se é apenas a existência daqueles métodos que faz com que eles se encaixem ali, parece que fica uma coisa muito vaga, muito aberta, difícil da gente verificar, né? Para que, que eles servem? Quais garantias que eles oferecem, né? Tem alguns protocolos que o Python já faz a checagem em runtime, tá? Um exemplo clássico é se você tentar fazer uma iteração dentro de um inteiro, por exemplo, for item em 1, 2, 3, tentar fazer qualquer coisa ali, ele vai dizer para você que o objeto inteiro não é um iterável, tá? O for não consegue se comunicar com o objeto inteiro, né? Não consegue interagir, porque o protocolo que ele conversa para fazer iteração não está ali, que é o protocolo iterable. Uma pegadinha que eu recentemente descobri é que o for não atua somente nos iterables, tá? Iterable é tudo que você tiver under iter, mas o for também atua em sequências. Então, uma sequência que tiver um get item, o for também consegue atuar. Mas o Python busca pelos objetos que tem o protocolo ou ele faz ali uma exception. Mas não é sempre que isso vai acontecer, tá? Não é em todos os casos. Em alguns casos, a gente precisa utilizar uma ferramenta externa, como, por exemplo, o MyPy, tá? Então, nesse outro exemplo aqui, eu coloquei o MyPy ali embaixo, aonde eu estou fazendo aqui o mesmo código, tá? E você vai reparar que o meu editor, ele já está me avisando, né? Meu editor já me avisa que o objeto aqui não é iterável. E o MyPy, quando eu rodo ele ali no terminal embaixo, ele também fala para mim, olha, erro, né? O int não tem um atributo iter, né? Ou seja, ele não é um objeto iterável. Então, o Python já está preparado para protocolo, para falar esse tipo de linguagem desde muito tempo, né? Acho que, eu não sei se é proposital essa ideia de trazer a gente para esse nível, essa nova maneira de pensar na linguagem, mas é, acho que um caminho que Python vai tomar daqui para frente. Aqui no site do MyPy tem a lista, né, dos protocolos que são definidos, né? Como eu falei para vocês, protocolo definidos é uma coisa, e os protocolos que a gente cria, ou os protocolos conceituais, eles coexistem, tá? Mas o objetivo final de toda essa questão de protocolos é simples, é transformar o nosso código em algo mais expressivo, né? A linguagem Python já nasceu com essa preocupação de ser mais legível, né, de ter alta legibilidade, ser fácil de aprender. Então, transformar a linguagem Python em uma linguagem que é cada vez mais fácil de entender, mais fácil de ler, é o objetivo dessas novas adições, né? Não só a parte de checagem, não só a parte de você colocar o MyPy para garantir que o seu código não vá dar erro, porque se fosse só isso, a gente conseguiria fazer de outra forma, tá? Mas um dos poderes que a tipagem e os protocolos traz para a gente é fazer com que a linguagem fique mais expressiva. Então, o que a gente chama de Python moderno não é só a notação de tipo. É a gente usar a notação de tipo como instrumento para se comunicar, para comunicar através do código, tá? Eu vou dar um último exemplo aqui, eu não sei nem quanto tempo mais eu tenho, mas eu vou dar um último exemplo para ficar claro a mensagem central aqui, o objetivo da minha talk, tá? Nesse exemplo de código, ó, eu estou criando aqui uma data class product, né? Um exemplo bem simples por exemplo, uma aplicação de loja virtual, né? De e-commerce, onde você tem ali a data class product e duas funções que são independentes. A função que calcula o total, essa função que calcula o total, ela recebe uma lista com vários produtos, digamos que é um carrinho de compras, e o objetivo dela, né, a responsabilidade
é calcular a quantidade vezes preço para cada um desses itens. Então, essa implementação, ela é uma pseudo-implementação, não é um exemplo de caso real, é só para focar no uso do protocolo. Tá? E digamos que eu tenho uma outra função, também independente, em outra parte do meu sistema, que ela envia um e-mail contendo um produto. Tá? Esse e-mail eu vou enviar através do e-mail. Digamos que a loja vende produtos físicos, mas ela também vende produtos digitais, né? Você tem lá uma camiseta que você envia, mas você tem uma ilustração também que você entrega o arquivo ali com a licença de uso por e-mail. Então, aqui a gente tem apenas um produto e a gente anotou que essas funções recebem produtos, porém, a segunda função aqui, a send via e-mail, ela faz uma checagem de guarda, né? Uma guard clause. Ela verifica antes se o produto que ela recebeu tem um atributo attachable file, né, que é o arquivo para ser enviado. Se não tiver, a gente trabalha com as exceções, né, e diz que apenas esses itens podem ser enviados. Isso daqui é muito comum em Python. É muito comum a gente trabalhar com frameworks, como por exemplo Django, e a gente subir uma série de exceções ali, dependendo do tipo de input que a gente recebe, fazer validações, e até em bibliotecas de mais back-end, digamos assim, a gente passar mensagens entre funções e fazer a validação depois, né? Depois que o código já está rodando, que já está em runtime. Então, é claro que isso aqui é o que a gente faz, é o que tem dado certo e funciona. Só que o trabalho para manter isso é muito grande e muitas vezes a gente vai pegar esse erro só lá durante a produção, né? Quando a gente pega esse tipo de implementação aqui e tenta traduzir ela para o uso de protocolos, mudar a nossa forma de modelar a aplicação, a gente, claro, ainda vai ter as nossas data classes. Então, você repara que a introdução de uma classe que sirva simplesmente para você guardar dados no Python, ela tem um significado muito grande dentro dessa abordagem de protocolos. Essa classe representa apenas uma estrutura de dados, né? O protocolo, né, o contrato atrelado a esse objeto vai estar definido em outro lugar, porque ele dá um pouco mais de flexibilidade. Então, se a gente converte isso daqui para o outro modelo, a gente consegue aumentar o nosso nível de expressividade, a gente se expressa de uma maneira melhor, a gente comunica através do nosso código sem a necessidade de colocar as cláusulas de guarda e sem a necessidade também de ficar colocando muitos comentários ou criar repetição de funções. Então, aqui a gente tem a de typing.protocol, né, que é uma adição aí no Python, desde 2017, creio eu, onde a gente expressa no protocolo como que aquele objeto se parece, o que, que ele precisa ter de membros para que ele implemente um determinado protocolo. Então, eu criei um protocolo chamado item, né? Eu poderia dar um nome mais significativo, como, por exemplo, emailable, né? Não sei se essa palavra existe em inglês, mas você pode ter uma palavra desse tipo, né, mais voltada para o verbo, mas você pode criar um protocolo item e um protocolo digital item, por exemplo. E eles simplesmente declaram como que o objeto deve se parecer. E agora, nas funções e nas outras classes, nos outros objetos que a gente vai compor, a gente não precisa usar o tipo material, né, o tipo produto. A gente pode descrever através do protocolo, porque ele é mais importante no fim das contas. Então, eu calculo o total de itens, não me importa se vai ser da data class product, pode ser de outra data class. Desde que ela fale o protocolo de item, ela satisfaz o código que eu estou executando. Desde que ela tenha quantity e item para ser multiplicado, é o suficiente para que essa função possa ser executada. É claro que essa é a constraint desse exemplo, mas o seu exemplo pode ter mais constraints, mas o protocolo permite que a gente tenha essa flexibilidade também, né? Você vai ver isso, por exemplo, na função len do Python, né? Você pode pegar a função len, passar para ela um texto, passar para ela uma lista, passar para ela um dicionário, ela vai te retornar o tamanho daquele objeto, independente do tipo do objeto, desde que o objeto seja um objeto sized, né? O que é um objeto sized? É um objeto que tem o dunder len implementado. E no caso aqui da função send via e-mail, a implementação dela ficou mais limpa, ficou com menos código, né? A gente não precisa colocar aquele if e a gente simplesmente diz que essa aqui trabalha só com o digital item, tá? E o digital item, ele usa herança de protocolo, né?
Isso daqui é muito importante porque você precisa herdar de protocolo. Você pode fazer herança de protocolo, mas você tem que sempre herdar diretamente de protocolo, né, em todos os que você fizer. E aqui a gente vai ter essa checagem, né, que inclusive pode ser feita em runtime. Se a gente colocar um decorator aqui chamado Runtime Checkable, a gente consegue transformar esse protocolo num protocolo checável em runtime, mas essa não é o nosso objetivo, né? Quando a gente começa a trabalhar com protocolo, a gente está pensando no antes de colocar o nosso projeto em produção. A gente está pensando justamente em usar ferramentas que vão ajudar a gente no tempo de desenvolvimento, no tempo de validação. Então, por exemplo, você vai rodar ali a ferramenta MyPy, e se você tentar passar um product que não implementa o digital item para o send via e-mail, sem a necessidade de ter aquele if, o MyPy vai dizer para você, olha, eu não aceito esse objeto, né? Esse objeto não implementa o protocolo digital item, está faltando o atributo, e ele vai te explicar direitinho qual é o atributo. Então, a gente não precisou de muito código para conseguir expressar tudo isso, né? Para expressar que uma função precisa de um objeto que tenha determinada característica, né? Então, o que é, na minha opinião, né? Mais uma vez, isso que a gente está chamando de Python moderno. É uma forma de escrever Python de maneira ainda mais expressiva, intensificando a legibilidade. Ao contrário do que muita gente tem pensado, ao ver um código com anotação de tipo muito grande, que não é o jeito certo, né? A gente tem como melhorar a legibilidade dos tipos, mas o Python moderno é uma forma da gente usar os tipos a nosso favor para tornar o código mais legível e mais expressivo. A gente tem visto isso com bibliotecas como o PyDentic, a FastAPI, SQL Model. Recentemente, outras bibliotecas estão adotando esse estilo de programação que vai para uma camada a mais de abstração, né? É como se a gente desse um passo atrás, né? No nosso ponto focal, e a gente começasse a ver Python no nível maior, né? E esse nível mais alto, ele é mais fácil de aprender, ele é mais acessível, ele é mais fácil até de conversar, ele é mais fácil da gente discutir a respeito de Python. A gente para de falar sempre em questões de sintaxe, de objetos, e a gente começa a falar de conceito, conectar mais o nosso código com o problema que a gente está resolvendo. Então, o que eu quero trazer aqui para vocês é essa ideia da gente tentar utilizar mais os protocolos na nossa comunicação. Mesmo que você não vá criar protocolos, mesmo que você não vá colocar eles ali na sua anotação de tipo, mas quando a gente se comunica através do código, ou quando a gente escreve material de Python, você vai escrever uma postagem, você vai escrever um tutorial, você vai fazer um vídeo, a gente trazer mais esse vocabulário de protocolos, a gente falar mais dos objetos que são sized, que são iteráveis, que são mapping, para que isso passe a se tornar mais natural para quem está chegando no Python. Quando a gente juntar todas essas coisas, vai ser mais fácil de ensinar Python, né, com exemplos reais. A gente leva um nível, a gente tira a complexidade de coisas que não vale tanto a pena pelo menos num primeiro momento, no momento de design de um código, a gente se preocupar tanto, tá? A validação com tipagem gradual, utilizar ela onde fizer sentido, acho que isso é o caminho do Python moderno, e protocol oriented programming. E eu sugiro também uma atualização para o Zen do Python, né? A gente viu o Zen do Python lá dizendo que os namespaces são uma grande ideia, o Zen do Python moderno, os protocolos são uma grande ideia, então vamos usar mais e vamos falar mais sobre eles. Então, era isso que eu tinha para falar. Espero que eu tenha conseguido atingir aqui o objetivo de levar a mensagem dos protocolos. E eu vou deixar vários links aí para quem quiser explorar mais esse tema. É isso, obrigado. Muitas graças. Ai, que massa. Que massa a palestra, Bruno. Muito interessante, eu não tinha ainda parado para pensar direitinho sobre protocolos e foi bem massa. Isso, obrigado. Eu acho que todo mundo estava aqui falando e bem interessado assim, nossa, sobre essa abordagem, né? Tipo Python moderno. Vamos começar a conversar sobre isso. Eu acho que é importante até para a gente facilitar, pelo menos no meu pensamento, facilitar o aprendizado de Python,
usando essa ferramenta do próprio Python, faz com que a gente consiga deixar a linguagem mais fácil de digerir. Ela já é fácil, né? Ela já é, talvez, a linguagem mais fácil de aprender. Com essa possibilidade da gente expressar qualquer coisa em linguagem do dia a dia das pessoas, fica mais fácil de você aprender, né? Que nem você vai fazer um projeto qualquer de venda, se o projeto é vendável, né? Você pode usar essa palavra, né? Aqui nós temos itens que são comíveis, né? São coisas assim, a gente consegue inventar palavras que fazem sentido ao invés de simplesmente utilizar aquilo que está no nível mais baixo. Essa aqui era a mensagem. Eu não sei se eu passei do tempo, mas é isso. Muito obrigado. Tá, tudo bem. Posso dizer que quedou justo. Tempo justo. Exacto, sim. Uau. Tu pusiste, bueno. Pusiste cronômetro? Não, estava muito preocupado se estava usando muito tempo. Eu acostumo a falar muito, às vezes 2, 3 horas. Não percebo. No, estaba aquí mirando todo el chat, personas que sí comprenden un poquito, otros que, bueno, no comprenden nada, pero sí, comprendemos, bueno. Comprendemos portugués. Pero bueno, tendrán una ventaja los que la vean en YouTube. Les prometemos que le vamos a poner ahí subtítulos en español, bueno. En inglés, y bueno, para que puedan comprender todo lo que habló Bruno por aquí, muy interesante. Bueno, los voy a invitar a que, muchísimas gracias, Bruno, gracias. Por habernos brindado aquí, maravilloso de tu tiempo y tu conocimiento. Mientras están aquí, bueno, acompáñenme a recordarle algunas cositas por ahí a los asistentes a esta conferencia. Ya llegamos al gran cierre, esta fue la última charla del día de hoy. Les recuerdo que pueden permanecer aquí en la conferencia utilizando los lounge hasta las 9:30 de la noche, hora México. También recordarles que el día de mañana, a las 9 de la mañana, comienza la conferencia con el keynote de Naomi Seder. Así que estén atentos, lleguen temprano para que no se pierdan ni un segundito de esta keynote. Ya saben, la keynote de bienvenida con Naomi. Otra cosita para recordarles o informarles que mañana temprano o probablemente esta noche, vamos a ver, depende cómo esté el tiempo, vamos a estar informando a las personas ganadoras de los premios de las personas que estuvieron compartiendo allí en el feed, personas que compartieron en las redes sociales, los que estuvieron visitando los patrocinadores, los booths, los patrocinadores. Y vamos a estar anunciando todos esos premios por allí. Bueno, si tenemos preguntas, aquí nos tenemos tiempo para una pregunta. Sí, te voy a permitir una pregunta, ya que están diciendo preguntas, preguntas. Vamos, sí, vaya. Entonces, tenemos algunas preguntas en el QA. Entonces, invito a Bruno que después de la charla se va al Green Room o uno de los lounges. Para hablar con la gente que sabes un poquito de español, la gente comprende un poquito de portugués y ahí nos entendemos. Entonces, voy a hacer la pregunta en portugués, porque ella está en portugués. Christian preguntó si você acha que existe algún protocolo que o Python precisa, o tal vez alguna funcionalidad. Algo que tú podrías ir. Olha, yo acho que así, protocolo. É uma questão bem abstrata. Nós podemos criar nossos próprios protocolos e usar a composição de tipos para expressar qualquer coisa, né? Esses protocolos que já estão definidos é porque são usados dentro do Python. Mas é o que eu disse, se eu estiver a falar de água, eu posso ir lá no meu programa e dizer que o objeto é bebível, né? Drinkable, né? E eu crio um objeto drinkable e é meio que a gente é livre para expressar utilizando a linguagem. Mas em termos de funcionalidade, eu sinto falta em Python da gente conseguir fazer dispatch de uma maneira mais fácil, dispatch de funções. A gente tem hoje single dispatch, né? Para a gente conseguir, por exemplo, ter uma função com o mesmo nome, que ela tem uma implementação diferente dependendo da assinatura da entrada, mas ainda não é boa a implementação que a gente tem. Ela ainda é um pouco mais verbosa do que a gente vê em outras linguagens. Acho que, é claro que acho que é uma coisa que já deve ter, né? Deve ter uma proposta já, uma PEP para isso, para adicionar
o override, que é o comum, né, nas linguagens que tem o polimorfismo, mas acho que é uma coisa que às vezes eu acho que eu sinto um pouco de falta, assim, e a gente acaba usando outras formas, né? A gente cria uma função de entrada que engloba, que faz um routing, né, das nossas chamadas, que faz o dispatch de outra maneira. Não é uma coisa da própria linguagem. Mas fora isso, eu acho que eu não sinto falta de quase nada em Python. Para o tipo de uso que eu tenho, né, que é um nível de uso de aplicação, né, de criar aplicações para terminal, aplicações web, eu acho que Python tem todas as funcionalidades e permite que a gente estenda também. Né? Então, não consigo pensar em uma coisa que falta, né, no Python. Obrigada, Bruno. Convido a todo mundo a seguir conversando até as 9h30 em um dos lounges aqui da plataforma. E nos vemos amanhã, Deni. Estás em mudo. Pois. Nueva vez, muchas gracias Ana Cecilia, muchas gracias Bruno por su tiempo, por aquí compartiendo su conocimiento, ayudándonos, siendo voluntarios para hostear esta sesión en portugués. Y bueno, hasta mañana, nos recuerden todas las notitas que le di para mañana que dicen, ay Bruno. Bruno, si tienes una anécdota, la anécdota de tu camisa en español. Ah, em espanhol, esta camisa é comprada usando bitcoins, isto é em 2010, tinha 100 bitcoins, e valia 40 centavos de dólar na época, pensado, não vou usar bitcoin para nada, eu comprei uma camisa, Es una camisa millonaria. Vale millones de dólares. Creo que 23 millones de dólares. Esta camisa. Sí, Bruno. Sí, lo compró con Bitcoin en el 2010. ¿A cómo está el Bitcoin ahora? Bueno, sí. De verdad que sí está utilizando una camiseta millonaria. No, quise que dijeras la anécdota porque me pareció bastante jocosa, pero no. Nada, hasta mañana. Que pasen una buena noche y ya saben, nos vemos por ahí en el lounge, en los lounge. Chao, chao.